Hola, ¿cómo estás? Gracias por acompañarnos. Si estás en Facebook, en el área de comentarios puedes hacer tus preguntas. Y si estás en GoToWebinar, en el área de preguntas. A todos los que están conectados en GoToWebinar, el día de mañana les llegará el certificado de asistencia al evento. Si estás en Facebook y quieres recibir el certificado, conéctate a GoToWebinar. Todavía te da tiempo. En la descripción del video está el link para unirte a GoToWebinar. Para enterarte de nuestros eventos, suscríbete en CoolSerMX en el área de newsletter. El video de la charla de hoy quedará grabado en CoolSer Latinoamérica. Síguenos en nuestras redes sociales, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Estamos como CoolSer México. Vamos a comenzar. El día de hoy tengo el gran orgullo de presentar a un gran amigo y colega, a Junior Goncalves. Junior Goncalves, su nombre completo es Antonio Jarbas Goncalves Jr. Él es brasileño y vive actualmente en Chile. Él estudió su carrera superior, su educación superior, como técnico laboratorista dental, el semiodonto, Semiotec, en Belo Horizonte. Ha tenido otros estudios como técnico protista dental formado en semiodonto, estudió la licenciatura de Derecho en San Agustín, es especialista en cerámica dental, especialista en rehabilitación estética dental, ministrador en el área de cerámica y estética dental, ha sido profesor en cursos técnicos en prótesis dentales, es especialista en prótesis fija, especialista en prótesis sobre implantes, especialista en cerámica MDT por Giovanni Giambogi. Ha hecho cursos de certificación en cerámica para principiantes y avanzados. Tiene actualizaciones en metalocerámica por ICDE, International Center of Dental Education, por el profesor Adriano Covelli. Ha tomado cursos de actualización en función de metalurgia por Erasmus Kulzer y un curso teórico práctico en aplicación de cerámica también en CoolSer Estados Unidos. Actualmente es el director y fundador de Roy, se me fue, Junior. Arche Brasil, laboratorio dental. En Chile. Y está como consultor para CoolSer en Chile. Junior, bienvenido, gracias por estar con nosotros. Muchas gracias, doctor. Un saludo a todos que están conectados con nosotros. Una vez más, un gran honor, un gran placer estar acá con ustedes. De verdad, hoy estoy muy contento, muy feliz, porque vamos a presentar una novedad acá en Chile. Y estoy un poco nervioso porque de verdad estoy muy muy emocionado, muy contento, muy feliz, porque hace algunos meses estábamos trabajando para que logramos llegar a esa fecha y poder trabajar con una cerámica de altísima calidad, de una tecnología nueva y que vamos a hablar un poquito más de ella un tantito más. De verdad, muchas gracias a todos que están conectados, un saludo a todos acá de Chile, a todos mis amigos y colegas que están conectados acá y alrededor del mundo que está acompañando nuestra webinar. Voy a tratar de ser lo más corto posible. Vamos a hablar un poquitito de las especificaciones de la cerámica, de ese material innovador. Y cualquier duda, cualquier cosa, estamos acá para sanarlas. Eso. Gracias. Bueno, quiero comentarte que el distribuidor autorizado para toda lo que es la marca CoolSer es Lugamed. Y estamos poniendo en el área de comentarios los contactos de Alejandra Gallardo, su correo y su teléfono. Aprovechamos este pocos tiempos, este breve tiempo, nos gusta dar un poco de tiempo para que se conecten más personas. Y aprovechamos para mandar saludos a Francisco Rojas Córdoba, María Teresa Osorno. Y estamos en espera que lleguen más personas. De mientras, no sé si quieren que empecemos o mandamos más saludos. Como usted quiera, doctor.
Listo, Junior, pues empezamos, ya no tenemos más saludos, tengo unos dos más, un segundo y empezamos. Si quieres, por favor, producción, poner a presentadora Junior, apago mi cámara, el micrófono es todo tuyo. Muchas gracias, doctor. Voy a empezar a compartir mi pantalla y empezamos. Bueno, como hablé en el inicio, estoy muy contento por esa fecha. Estoy muy contento por ese logro que estamos empezando acá en Chile con esa novedad, con esa cerámica. Se trata de la línea Eraceram de Kuser. Y la realidad, voy a presentar para ustedes los puntos principales de la cerámica. ¿O qué hace con que una cerámica sea diferente de las otras marcas? Ya, a través de Lugamed Chile, que es mi casa dental acá en Chile, es representante de Kuser acá, ustedes van a poder entrar en contacto con la Alejandra y la Alejandra va a poder pasar para ustedes cómo va, cómo todo a logística de la cerámica acá en Chile. Ya, bueno, hablamos. Voy a empezar a compartir la pantalla y hablamos un poco de la cerámica. Dame un segundo para que yo pueda cerrar la pantalla. Ok. Y ahí yo cerro. Bueno, la descripción del producto. Eraceram es una cerámica flexible, un sistema flexible, o sea, yo voy a abordar tanto la estratificación sobre metal, alineaciones, o también sobre metal free, de silicato, de litio y zirconio, infraestructura de zirconio. Esa cerámica me da la posibilidad de trabajar cualquier forma de estratificación, cualquier estética, cualquier necesidad que tu cliente tiene en un momento, usted va a lograr con la cerámica. Entonces, una cerámica completa, porque tenemos las masas cerámicas, tenemos las cromas, tenemos los opalescentes, las incisales, las tensiones, los glazes, y vamos a hablar un poquito más de eso. Esa cerámica es súper fácil de trabajar con ella, ópticamente perfecta, tiene una técnica muy sencilla para estratificar, para o resultado que você necessita, já seguindo a linha de raciocínio, quais são os pontos principais importantes da cerâmica? Dá-me um segundo. Vamos falar primeiro da cerâmica que se trabalha sobre de silicato de lítio e da cerâmica e que se trabalha sobre infraestrutura de zircônio. Quais são as características, as propriedades desse material? O coeficiente de expansão térmica dessa cerâmica é muito interessante, se tratando de metal free, porque ela trabalha dentro do coeficiente de 10,2 a 10,5. Ela tem uma iniciação de temperatura de 480, tem um sistema, tenho algo que está me molestando aqui. Ela tem uma carga flexural de 90 megapascais e uma dureza líquida de 500 a 560 megapascais. É basicamente hecha de óxidos, já. Então, se temos o dióxido de silício, óxido de alumínio, óxido de potássio, é todo um conjunto para chegar às propriedades físicas da cerâmica. Pero la principal característica da 750, hablando de una manera sencilla y técnica para mis colegas laboratoristas que están con nosotros, es que la 750 es una cerámica para se trabajar en dos situaciones, de silicato o infraestructura de zircón. ¿Cuál es, hablando así, de la o principal característica dessa cerâmica? Qual é a principal ventaja dessa cerâmica? Junior, por que tu trabalhou com várias cerâmicas? Eu, nesses quase 20 anos de ceramista, já quase 28 de laboratorista, 29,
o que te hizo a cambiar para essa cerâmica? Bueno, assim como vou dar um exemplo sencillo, é uma maneira de adaptação. Eu sempre estou buscando o melhor a meu cliente. E a ventaja dessa cerâmica, tanto a 750 quanto a Zafir, que vou falar um pouquinho adelante, é que ela tem o sistema de leucita estabilizada, ela tem o sistema SLS. Ou seja, o que é isso, Júnior? Se você, que é laboratorista, tem problema de grietas em seus trabalhos, com a Era Cerâmica 750 Zafir, você não vai ter esse problema mais. Por quê? Por causa do sistema SLS, de leucita estabilizada. Ou seja, vamos falar um pouquinho mais adiante o que é isso. Isso, para mim, foi o principal. Por quê? A qualidade Kuser, a qualidade de opalescência, de croma, de color, de tensão, todo o que o produto, o sistema Era Cerâmica tem é de grande qualidade. Já? Seguindo, vamos falar então do que é a leucita estabilizada. Já? A leucita estabilizada, ela causa menos estresse nas restaurações e menos estresse para nós. O secreto da forma é a composição combinada com o processo de produção especializado, que vamos ver mais adiante. Tenho uma coisa aqui que está me molestando muito e não está me permitindo ver minha pantalla. Dá-me um segundo. Aí, agora sim. Bueno, graças a essa forma. Perdão? Siga, Junior, iba a comentar algo en lo que arreglabas lo que tenías. Listo, sigue. Ah, ya, ok. Bueno, gracias a esa forma de la Era Ceram, de la leucita estabilizada, ela se tornou mais robusta, pode ser feita a cocção mais rápida, eficiente, confiável e consistente. É uma enorme gama de benefícios que deveria satisfazer a todo técnico dental. Obviamente, eu tenho a experiência com essa cerâmica e posso dizer a vocês que, incluso, acá para Chile, eu criei os kits básico e o kit avançado das massas cerâmicas, todo um conjunto que você que vai começar a trabalhar com a cerâmica, ou tem a curiosidade de começar a trabalhar com a cerâmica e realmente comprovar o que eu estou falando é verdade, você vai ter duas opções: a opção básica, ou seja, uma color básica para tu aprender a praticar com a cerâmica, e para aqueles que já têm experiência com cerâmica, sabem das propriedades da cerâmica, conhecem e têm um aprofundamento maior com isso, um kit mais avançado, com efeitos, com massas, cromas e etc. Vamos ver isso também mais adiante. Pero, a leucita estabilizada é um ponto fundamental da cerâmica e é o que hace Era Ceram, o sistema Era Ceram, sobressair às demais cerâmicas. Porque a cerâmica, não, você tem uma cocção mais rápida, você não vai ter grietas, certo? O coeficiente de expansão térmico é estabilizado, ou seja, pode-se fazer múltiplas cocções e você não vai ter câmbio nenhum. Você não vai ter câmbio de color, você não vai ter grietas, certo? Não vai ter arredondamento de arestas, já. Os ciclos de cocção é o ciclo de queima, de cocção, é muito curto. A temperatura inicial, importante isso também. O que faz a cerâmica, a Era Ceram ser mais curta? Porque ela imparte de 600, tem uma velocidade de 100 graus por minuto, ou seja, é muito rápido. Ela é de baixa fusão, a temperatura máxima de cocção é de 880 graus. E um detalhe importante também que faz essa cerâmica, é uma excelente cerâmica, ela não necessita de técnica de enfriamento. Ou seja, de 600 a 880, você vai ter, falando de um horno de cerâmica, fiel, que está bem
atualizado, usted va a tener un intervalo de esa cocción de 10 minutos hasta 12 minutos. O sea, usted tiene una estructura de leucita estabilizada que mantém a expansão térmica estabilizada, não te deixa dar grietas ou fracturas. O ciclo de cocção é muito curto, porque em parte de 600 e a 100 graus por minuto, é muito rápido, e uma temperatura máxima de 880. E o detalhe é que terminou o ciclo de cocção, o horno baixa direto. Você não tem que fazer etapas de esfriamento, porque quando em alguns lugares, acá no sul de Chile, é muito frio, é muito gelado. Às vezes, nos laboratórios acá, os colegas têm problema de fractura. Então, quando vai baixar o horno, eles programam esse horno para que baixe em etapas mais despacio, para que não haja um choque térmico e fractura. No sistema era será, não existe isso mais. Você terminou o ciclo, baixou, listo. São 10 minutos a 12 minutos de ciclo de cocção. Então, isso para um laboratorista, isso para um laboratório, isso é muito bueno, porque ahorramos tempo. Já? Outro detalhe importante é que não há redução da contração por cocção. Ou seja, você pode fazer várias queimas, várias cocções. Você não vai ter problema de color. Você não vai ter problema de grietas. Você não vai ter problema de tempo. Ou seja, você não vai esperar muito para fazer uma corona. Se você faz uma corona hoje, em 40 minutos, tem que ter uma corona lista, estratificada. Você vai levar 30 minutos, porque tu horno vai te ahorrar 10 minutos menos. Já? E a redução da contração por cocção, ou seja, tu vai fazer quantas cocções quiser e a expansão será estabilizada, ela não vai contração, não vai haver contração. Bom, seguimos. Outro dado importante da cerâmica, a compressão, a resistência à compressão desta cerâmica é de 350 a 550 MPa. A diferença de coeficiente de expansão térmica em algumas. Exemplo, no primeiro quadrito temos a cerâmica sobre metal, relação ideal do coeficiente de expansão. Ou seja, o coeficiente de expansão do metal tem que ser 0,3 maior do que a cerâmica. Isso é dado importante para o que trabalha com cerâmica. Às vezes, você está tendo muito problema de fractura, muito problema de deslocamentos. Às vezes, você faz a cocção e se solta uma capa. Em geral, é o coeficiente de expansão do metal. Está menor do que a cerâmica. No segundo quadrito, tem uma demonstração também do encorrimento da cerâmica é maior que do metal durante a fase de esfriamento. Ou seja, no sistema era será, você não tem esse problema de encorrimento. E não há um deslocamento. E também, dentro da estrutura de metal também, a tensão, a relação e o empuje é completamente estabilizado. Seguindo aí, aqui temos outros dados importantes. Bueno, eu não quero fazer a charla muito larga, pero eu necessito de hablar desses termos técnicos para justificar a vocês o porquê o sistema de la cerâmica era será. É um sistema de alta tecnologia e de muito boa qualidade. Por isso, por seu tratamento, por suas propriedades físicas, e por tudo que estou falando com você. Aqui nós temos falando um pouco da parte técnica da cerâmica, tecnicamente perfeito com a estrutura leucita estabilizada. No primeiro quadrito, te mostra um típico de enchapado de óxido de zircônio cerâmica sem a inclusão de leucita. Ou seja, completamente chapado. No segundo, há uma diferença de era serã zircônia com sua estrutura de leucita estabilizada, inibindo a grieta. Tecnicamente perfeito. Ou seja, vou dar um exemplo para vocês.
como funciona a leucita estabilizada no sistema de cerâmica. O para-brisa de um auto, já, quando toma uma pedra, ele faz uma grieta. Essa grieta, ela começa a mover-se, ela começa a abrir-se, certo? No sistema, quando se põe a leucita estabilizada, ela preenche. Aí, não sei se vocês já lograram ver um vídeo no YouTube, na internet, de reparação de para-brisas de auto, de coche. Então, onde há essa grieta, se põe um adesivo, e esse adesivo reenvia essa grieta, estabiliza essa fratura, e essa fratura não avança mais. No sistema de leucita é igual. Ou seja, a cerâmica, por natural, ela já tem esse problema de grieta. Ao tempo, ela vai se fazendo as grietas. Então, onde Kurzer é a única que trabalha com esse sistema e pôs esse sistema na cerâmica, justamente para que a tecnologia de estabilizar e não passar mais esses problemas de la grieta. Aí temos no terceiro quadrito uma cerâmica de recobrimento sobre material à base de silicato que esparce pequenos cristais de leucitas homogêneos em la matriz de vidro. Então, temos cristais de leucita e matriz de vidro. Então, se você vê que la leucita, onde há um espaço liso, é o vidro, e onde há os cristais de leucita, você vê que é um reino. Já? Então, essa é a importância da leucita no sistema cerâmico, será. E isso que faz a cerâmica de alta tecnologia. Acabou-se os problemas de grietas e de fraturas. Obviamente que há um protocolo antes da carga cerâmica, que também é super importante, e vamos falar adiante. Aqui temos uma comparação de tempo de cocção. Já? Não estou aqui falando que a cerâmica A, B ou C é mala. Não, estou falando da cerâmica que eu trabalho e da cerâmica que estou apresentando para vocês, de altíssima tecnologia e de muito boa qualidade. E lo ideal, uma cerâmica ideal para vocês nos dias de hoje. Então, aqui temos alguns dados da cerâmica ZR, são 25 minutos. Serão 15 a 18, inicial 15, VMK 13A, pero fíjate em era serão zircônio 750, é menos que 10. Eu hablo exatamente o que tenho aqui no laboratório, que lo hago são 12 minutos. Uma cocção da cerâmica é 12 minutos. Isso é fenomenal, é um ahorro de tempo gigantesco. Hablando um pouco das qualidades, a perfeição ótica e técnica do vidro de quartzo de alta pureza. Então, se temos um cristal de quartzo natural, vocês logram ver a diferença entre os três? O quartzo natural, ele é um pouco opaco, ele não é 100% vidro. O vidro de quartzo sintético, também há alguns poros. E o vidro de quartzo sintético de pureza de la translucidez e opalescência. Então, essa é a diferença da cerâmica que eu trabalho hoje. Eu tenho uma cerâmica de alta pureza, um cristal de quartzo que me dá 100% da cópia natural de um dente. Seguimos. Outro detalhe importante do sistema cerâmico será. Aqui há uma comparação de alguns glazes, já, polvo e líquido, do glaze que trabalho hoje em dia. O nosso glaze é 100% vidro. O nosso glaze é 100% transparente. E por quê? Porque se eu tenho uma corona A3 ou 2R 12,5, por exemplo, A3. Se eu tenho essa corona e hago toda minha estratificação, vamos falar de estratificação, não vamos falar de tensionamento, estratificação. Eu estou estratificando uma corona A3. Estratifiquei essa corona,
cervical, dentina, logrei a poner todos os efeitos, lá, uma corona anterior. Se eu pongo um glaze que não é 100% vítreo transparente, essa corona vai estar fadada ao fracasso. Por quê? Porque esse glaze vai alterar tudo aquilo que eu uso por debaixo. Então, é uma vantagem gigantesca do sistema. Era, será que nós temos um glazer universal? Universal. Já de temperatura de 710 até 800 graus. 100% vítreo e sem causar alterações em seus trabalhos. Bom, são três pontos. O primeiro ponto, Júnior, por que a cerâmica, por que o sistema Eraceram? O sistema Eraceram, primeiro, porque me ahorra muito tempo. E muitas das vezes o cliente não está preocupado com sua cerâmica, o cliente está preocupado com seu tempo. E em meu caso, eu vou abrir um pouco o livro do que é meu trabalho. Meu trabalho é reabilitação estética. Meu trabalho requer dedicação e tempo. São casos extremamente complexos. Não são casos unitários. Não são coronitas unitárias. São casos que dedicam conhecimento, tempo e material de qualidade. Por isso, trabalho com o sistema Eraceram. Então, muitas das vezes os clientes não estão preocupados com a cerâmica que tu tá trabalhando. Está preocupado com o tempo. Pero a obrigação de nós é sempre apresentar algo de qualidade e com garantias. E o sistema Eraceram me rellena isso tudo. O segundo ponto, dinheiro. Os clientes querem que suas expectativas se cumpram em resultados ótimos e com menor esforço. No sistema Eraceram, eu pude estratificar coronas tanto dia a dia, cervical, dentina, incisal, em alguns casos dentina e incisal, quanto cerâmica, casos altamente estéticos. E você pode chegar a ocupar todo nas massas cerâmicas que tem no sistema. E o terceiro ponto é a expectativa. E a expectativa, eu la vejo também um pouco como garantias também. Por quê? Eu sirvo um bom tempo. Em meu caso, não. Eu assumo para vocês. Meu trabalho requer mais tempo. Já? Mas vamos falar de coronas unitárias. Então, sim, com o sistema Eraceran, eu logro fazer coronas dia a dia ou coronas complexas em menor tempo. Cocção a 10 a 12 minutos. Cocção completa, desde a cocção até enfriamento. Puedo oferecer ao cliente um produto de altíssima qualidade, um produto de alta tecnologia em um preço justo. E o terceiro, que é a expectativa. As expectativas, eu entendo que é a garantia. Os clientes querem soluções efetivas aos seus problemas e redução de estresse. Ou seja, em meu caso, eu me estresso mais do que meus clientes e do que os pacientes, porque os casos são muito complexos. Pero o paciente, ele quer uma garantia de que quando ele sorri, ele vai ter tudo aquilo que ele esperava. Uma sorrisa natural, uma qualidade de cerâmica, dureza, algo que ele vai poder sorrir tranquilo, sem problema nenhum, ou medos de que passe alguma coisa, de fratura, etc. Então, no sistema SLE, que temos no sistema Eraceram, é a garantia que nós damos ao nosso cliente, de que essa cerâmica é 100% de qualidade e de tecnologia. Não vai haver problema de fratura, não vai haver problema de grietas, não vai haver problema de escapamento. Já? Ok. Seguimos. Essa é a apresentação. A apresentação de como vem a cerâmica, vem nesse tar, já? E um invase de cartão.
Sigamos aí um pouquinho. Quais são as indicações de era serã zircônia 750? Porque até agora estamos falando de um sistema de cerâmica que trabalhamos tanto em disilicato de lítio, tanto em dióxido de zircônio. Então, se esse sistema 750 solo se trabalha em silicato de lítio e dióxido de zircônio. Bacana? Seguimos. Já, quais são os parâmetros? Coeficiente de expansão indicado de 10,2 a 10,5 microns. La temperatura de cocção é de 750 para disilicato de lítio, ou seja, a temperatura final de cocção para disilicato de lítio, 750. Então, você te imagina, tu empieza a 600, temperatura final 750, isso vai depender do horno que tu tiene, vai depender do equipo que tu tiene. Se tu tiene um equipo bem calibrado, bem em excelente estado, é 750. Tem equipos que sempre vai ter uma variação de 15 a 20 e até 30 graus da temperatura real. Ou seja, ele vai marcar 750, mas tu vai ter que poner 15, 20 ou 30 graus. Bueno, para silicato de lítio, 800 graus final para dióxido de zircônio. Qual é a taxa de calor? Ou seja, quantos graus por minuto vai ser para silicato de lítio 50 e para dióxido de zircônio 60 graus por minuto. Quais são os benefícios? É o mesmo sistema de estratificação para os dois tipos de zircônio e quais os benefícios da zircônia? É todos os tipos de cerâmicas, zircônio e metal era cerâmica. Ahorro de tempo rápido, taxa de calor mínimo de 100 graus por minuto. 2 em 1, é o que falei anteriormente. Você vai poder aplicar tanto em silicato de lítio quanto em óxido de zircônio. Algumas comparações da competência já que temos. Ou seja, temperatura está aí muito pareja, né? 10 graus, mas o que nós, o que eu, a mim me importa, no tempo final, no tempo final, que é era cerâmica zircônia 750, 10 a 12 minutos, já comparado com a competência. E PS e Max, e vou clicar 23, e a outra também a 15. Já. Alguns pontos importantes da cerâmica. Primeiro ponto, o croma, a intensidade de color. Ela me dá um croma 100% escala Vita. É o croma fidedigno, é exato. Você, com os kits que eu criei para Chile e alguns jogos, mesclas que eu desenvolvi para cá, e depois vamos poner isso também para as pessoas que querem provar, eu hago algumas mesclas, mas essas mesclas é uma opinião minha, que eu manejo e trabalho com material, e eu trato de poner aquilo que eu, em minha opinião personal, creio para aquele cliente vai ser o melhor. Pero, 100% intensidade de color. Segundo, transparência. Permite o passo de luz para que os objetos possam ser vistos claramente através da translucidez. Ou seja, você vai poder trabalhar com o sistema aéreo cera em cisales extremamente translúcidas, em cisales extremamente delicadas, trabalhadas, e também pode trabalhar la transparência também, controlar a transparência com os opalescentes. La translucidez, sim, é um objeto, uma substância de translúcido, é quase transparente, permitindo que algo da luz passe de forma criativa. Se vocês for em uma boca, em uma situação intraoral de um paciente, ou através de vocês mesmo mirar seus dentes, vocês vão ver que a translucidez, a transparência e a opalescência de um dente natural
ela sofre modificações da maneira que a luz chega a essa superfície. Então, no sistema ERA será, nós vamos ver aí o sistema Light Booster, CUSE foi muito feliz porque ela logrou atender essa tonalidade 100% natural de um dente. Então, eu vejo alguns colegas que trabalham com o sistema que fazem coisas incríveis com a cerâmica. Por quê? Porque conhece o sistema, sabe o que o sistema oferece e, aún mais, saca o que é a experiência que tem com suas mesclas personais. Ou seja, exemplo, a mim me gusta uma. Eu tenho uma cerâmica que me dá uma croma 100%, intensidade de color 100%. Pero eu vejo que alguns clientes ou alguns pacientes têm uma croma um pouco mais com profundidade. O que eu hago para ter essa profundidade? Porque croma, fidedigno, eu já não tenho. Já tenho uma dentina que me dá a color exata. Pero às vezes eu quero um pouco mais de profundidade. Eu vou fazer uma mescla com uma massa do sistema para chegar a isso. Então, é uma variedade de coisas que se pode fazer. Os opacos. Os materiais opacos têm uma grande opacidade e uma pequena descoberta de adamio. A opalescência, filtrado e reflexo de quantidades rojas, marrones, de luz del día. Fluorescencia, la luz de onda corta es parcialmente adoptada y emitida en luz de onda larga. Entonces, los detalles que estaba hablando con ustedes, CUSE hizo un juego con toda esa información de una situación intraoral, todo un juego de un diente natural, y sus cientistas, todos los que desenvolvieron los sistemas cerámicos, puseram o quê? O máximo de naturalidade em suas massas cerâmicas. Então, eu de verdade estou muito contente com o material. Aqui temos algumas situações das propriedades de translucidez. A translucidez, propriedades ópticas, única de la luz por meio de vidro artificial sintético e uma qualidade estável. Ou seja, é impressionante os efeitos que se logram com esta cerâmica. Outro ponto importante é, falamos da translucidez, seguimos. Seguimos lá, opalescência. É a separação do componente de onda curta, branco, azul, e componente de onda larga, de color amba, mediante remissão e transmissão. Ou seja, os cristais do sistema cerâmico era serão te dá uma opalescência muito, muito cercana a um dente natural. Não quero que a charla queda muito larga, quero apresentar alguns casos que tenho para mostrar a vocês. A fluorescência, temos um reflexo aí, de uma reflexão de diferentes longitudes de onda por diferentes materiais cerâmicos. Então, é muito, muito interessante. Bueno, então, esse é o sistema ERA-CERAM Zirconia 750. Júnior, como é o processo? Como eu pongo carga cerâmica sobre um desilicato de lítio, como eu pongo ERA-CERAM zircônia 750 sobre um óxido de zircônia. Temos o adesivo, que é o quê? Ele é responsável pela união moral entre a estrutura e a cerâmica. O trabalho anatômico de aí tem um conceito. Trabalho anatômico de zircônia pode ser tratado com adesivo antes de que a tensão dê lugar à superfície uniforme e brilhante. Então, Júnior, como é o sistema ERA-CERAM 750? Você tem um adesivo e você vai aplicar esse adesivo na superfície do disilicato de lítio e do zircônio. Já
E qual é a função principal desse adesivo? A função principal desse adesivo é o quê? Ela vai ser uma união, vai melhorar a união, vai manter uma união moral dessa superfície. E outro detalhe importante que é fluorescente. Então, se hace visível com a luz ultravioleta. Júnior, qual a sua experiência com adesivo? Te lo digo. Às vezes, no laboratório, estamos trabalhando no modo automático. Estamos desgastando e tudo. Essa cófia de silicato ou de zircônio, quando não se aplica o adesivo, você vai estratificar tua cerâmica quando tu vai dar um glazer ou quando estás na fase de dentina incisal, e vai subir uma borbulha, e vai subir um ponto, e vai passar algo. Por quê? Porque essa superfície não foi preparada devidamente. Então, você tem que se preparar a superfície, limpá-la, aplicar o adesivo. O adesivo, ele te mostra onde há um ponto de contaminação nessa infraestrutura, ou de zircônio ou de silicato. Então, além de melhorar a união, de manter a união 100%, ela também te demonstra onde há um ponto de contaminação. Então, ao momento que tu passa, echa no horno, o horno cocciona esse adesivo, ele baja. Se há contaminação, a tiro tu logra ver a contaminação. Há um pontito negro, há uma mancha. Então, tem que iniciar todo o processo. Isso hace com que sua estratificação queda mais segura. Além de ter uma união 100%, tu também tem outro ponto fundamental, que é se há contaminação ou não. Ou pode ser uma contaminação por pedra, por bromita, por frieza, por fresa. Bueno, esse é um ponto importante. Então, zircônias, serão zircônias 750. Adesivo, serão zircônias 750. Alguns podem chamar isso de um wash, de uma primeira capa. Já, pero aí temos o efeito fluorescente também, e temos aí no quadrito uma micrografia do adesivo em zircônio. Então, se você temos uma união 100%, perfeito. Essa é a forma de aplicação. Então, se aí temos lá um modelo do adesivo, ele é moradito aí, não sei como ustedes chamam essa cor, pero é um moral. E aí no quadrito ao lado temos o que o adesivo hace na superfície da zircônia. Então, temos uma linha 100% aderida. Ok? Bueno. Os dados técnicos do adesivo, né, é indicado para materiais que têm um coeficiente de expansão de 10,2 a 10,5. A temperatura de cocção de 750 a 800 e a taxa de calor de silicato 50 graus por minuto e de óxido de zircônio de 60 graus por minuto. Bueno, essa é a era serão zircônio 750 aplicável em cófias e infraestruturas de silicato de lítio e de zircônio. Ok? Bueno, seguimos. Eu estou muito contento, de verdade, estou muito feliz, estou muito emocionado. Um pouco nervioso, vou tomar uma água, perdão. Porque eu esperei muito. Acá, por ser gelado, por ser um clima que temos 4 meses de verão e todo o resto do ano é frio, gelado e chuva. Então, nos laboratórios acá, não sei se meus colegas têm e se querem compartilhar, compartem também. Pero eu percebi que nós tínhamos muito problema de fratura, muito problema de grieta, muito problema. Às vezes, fazia uma reabilitação completa e, quando bajava o horno, mesmo em estágios cortos, para ter um resfriamento de espaço, passava como uma hora e meia e se fazia grieta, se fazia. Bueno, então, além de ser era serão, além de ser um produto de altíssima qualidade, Kuser, vino com uma tecnologia muito boa, uma tecnologia que sobrepassou os outros sistemas cerâmicos. Eu não conheço nenhum, mira, e eu já trabalhei com vários sistemas cerâmicos.
Yo ya trabajé con muchos sistemas cerámicos, con Vita, con Oritaki, con Kiss, con muchas cerámicas, yo lo trabajé. Pero era Ceramda Cuser, vino para me dar un respiro, un refrigerio, porque es un sistema fácil de estratificar, es un sistema flexible y yo no tengo problemas con ella. Entonces, yo estoy feliz porque logramos traerla a Chile y nosotros estamos presentando eso para ustedes ahora. Los otros países ya lo conocen, ya tienen líderes de opiniones que trabajan, tienen trabajos ahí en la internet extraordinarios hechos con sistema Era Ceram. Pero ahora es una novedad para Chile porque aquí nosotros estamos medio que yo trabajo con esa y siempre hay tenido problemas, pero ahora yo estoy muy contento porque tengo mi cerámica ahora y de verdad creo que ustedes deberían probar la cerámica. ¿Ya? Bueno, eso fue Era Ceram 750, hablando de un modo más sencillo, más entendible. Ahora vamos a hablar da cerâmica 750 para de silicato de zircônio. Agora vamos falar da guinda da torta. Essa cerâmica a zafir. Zafir tem todos os parâmetros que eu falei anteriormente, sistema de leucita estabilizada, la opalescência, translucidez, transparente, fluorescência, todas as características que eu falei, está em 750 e também em Zafir. Pero Zafir é uma cerâmica que se estratifica sobre infraestruturas de metal, alienação metal, de baixa cocção. Então, essa é a apresentação, ou seja, 750 vem em um tarrito verde e a Zafir vem em um tarrito celeste ou azul. Já, essa é a apresentação da cerâmica Zafir. Com as propriedades da Zafir. Aí já cambia um pouco a coeficiente de expansão térmica, que é de 3,5 a 14,9. A transição da temperatura do vidro é de 500, mais ou menos, para 20 ou para menos. Já vai depender de tu horno. Tem uma flexura de 85 megapascal e uma dureza viking de 500 a 560. É importante falar da dureza Vicker e da carga mastigatória, por quê? Porque na odontologia, a ideia é restauração, reabilitação. Então, eu tenho que ter um material que é para reabilitar e restaurar e não dañar. Então, a ideia é essa. Então, o sistema Era Ceram não daña o dente antagônico. O sistema Era Ceram não vai danhar o antagonista. Então, se tu tem um material de alta tecnologia, excelente qualidade e que reabilita e restaura, preserva a estabilidade dentro de uma situação intraoral. Já? Então, essa cerâmica Zafir, ela é para ser estratificada sobre a alienação de metal. Vamos cambiando um pouquinho mais. Ok. Informação geral e posicionamento. Que é Era Ceram Zafir? É o sucessor da Era Ceram, que foi lançado em 2001. E o clássico Era Ceram permanece em sortido. Ou seja, em 2001 lançaram a Era Ceram, que tinha as mesmas composições das outras cerâmicas las atuales de hoy. Y Kuser, como hablé anteriormente, con su cuerpo de cientistas y desenvolvedores y líderes de opiniones, fueron juntando todos los datos de problemas con las cerámicas. ¿Y cuál era el mayor problema? Estabilidad de coeficiente de expansión térmica que generaba fracturas, grietas, acogimientos y arredondeamientos y cambio de color. Esse é o problema principal que tem as cerâmicas. Então, se usa isso que gerou um produto, Zafir, acrescentou cristal de leucita estabilizado e gerou
uma tecnologia diferenciada e única dentro da cerâmica. Solucionou os problemas que tínhamos antigamente. Qual é a indicação dessa cerâmica? A Zafir, para estratificar sobre cofres de alienações preciosas e não preciosas, com coeficiente de expansão térmica de 13,5 a 14,9 microns. Então, isso é importante. Já? Como beneficiará a era Serena Zafir ao cliente? Primeiro, a tecnologia... Um segundo. Nova tecnologia em sua formulação cristais especiais para melhorar a aparência estética e a opalescência. Redesenho da pasta opaca, vamos falar um pouquinho dela, um pouquinho mais, não quero me alargar muito. La coloração e translucidez redesenhada dos materiais de construção e evita os tons grisáceos na boca. Ou seja, com cerâmica era, será um desafio, vocês não vão ter problema de coronas grisáceas, mas. Vocês não vão ter problema de coloração, não vão ter problema de translucidez. É 100% natural o efeito que a cerâmica dá. Seguimos aqui o passo. Já. Então, falamos do opaco. Qual é um ponto importante da metalocerâmica ou da metalcerâmica? O opaco. Por quê? Porque as massas cerâmicas são translúcidas. Elas passam luz. E quando eu tenho uma infraestrutura que tem um opaco, que não me recobre bem, que não reflete, não tem uma reflexão de luz buena, que vai passar? Que quando um paciente tem uma metal cerâmica, se vai haver a estrutura, a cófia de metal em uma sombra. Me saiu a palavra. Então, se cruzer com o sistema era Ceram, a era Ceram Zafir, o que há de novo? O opaco com uma camada, você logra recobrir 95% de uma cófia de metal. Ou seja, é muito fácil estratificar o opaco. E com uma apenas aplicação, 95% dessa cófia metal vai ser recoberta com o opaco. Ou seja, a experiência que tenho com os outros opacos, tanto em pólvora, em pasta, spray, esses opacos, eles não cobrem 100% na primeira capa. Então, você vai ahorrar tempo com esse novo opaco. Você vai ter uma cobertura maior e detalhe. E um grande detalhe, é uma capa muito, muito delgada. O que passava anteriormente é que teníamos opacos, estratificávamos o wash, depois estratificávamos a segunda capa, a terceira capa, e tem opaco até hoje, tem opaco até hoje, que se ocupa até quatro capas para ter 100% coberta a cófia metal. A vantagem da cerâmica Zafir, do opaco, é que tem uma capa ultra delgada, rápido de aplicar e pouco tempo de pré-secar. Ou seja, a cocção também desse opaco é curta. E alguns opacos, quando se hace a cocção curta, mas rápida, ela, quando baixa, baixa com raias, com grietas, porque se seca muito rápido. E se contrai muito rápido. E nesse opaco da Zafir já não passa isso mais. Teremos pouco tempo de secar. Já. Agora, uma das coisas que me encanta na Zafir é no sistema Light Booster, além do sistema de leucite estabilizada. Já. O que é o sistema Light Booster? São cristais Light Booster que permitem que a luz transmite um efeito refracciones internas. O resultado é uma opalescência brilhante, como da natureza. Esses cristais Light Booster surgem de material durante o processo de sinterização e dá características especiais desses cristais na atmosfera, a translucidez ao redor do núcleo. Ou seja, a luz entra com o sistema Light Booster, aí temos o efeito aí nos quadrinhos aí. Ela me dá o quê? Partículas convencionais com
opacas e refletem a luz que elas tocam. Ou seja, se tenho uma corona A2, ela vai me dar a translucidez, a opalescência, o croma A2, graças à tecnologia Lightbox que Kusler desenvolveu. É um ponto. Agora estou falando só de coisa boa. Bueno, onde estão as diferenças com o clássico Era Ceram? O novo processo de fabricação é Lightbox, ou seja, a Era Ceram convencional foi melhorada, foi feito todos os estudos, agregado os problemas e para atrair a solução. E qual foi a solução? A leucita estabilizada e a tecnologia Lightbox. Em câmbio, as partículas são adsorventes criadas pelos cristais que surgem de material de fritura ou de cocção durante o processo de sinterização. Na cerâmica, com a convencional partícula opaca delas aparecessem, temos dois cristais, dois quadritos que um quadrito é da cerâmica anterior e das demais cerâmicas que vemos aí no mercado são assim desse primeiro quadrito. E no segundo quadrito é exclusivamente da cerâmica safira, que é o cristal Lightbox. Então, se veja o detalhe de efeito que causa isso. Se vê um resultado de opalescência mais brilhante com naturaleza, ou seja, é o que estava falando anteriormente, Kusler isso assim para lá naturalidade. Logrou os resultados de ter um produto de alta qualidade, de extrema estética, de muito boa estética, e o resultado está aí, nos dois itens principais do sistema Era Ceram, já que é a leucita estabilizada e o sistema Lightbox. Estamos quase terminando. Aqui temos algumas diferenças, já maior transparência de los polvos, mais polvos, mais brilho de color, melhores propriedades estéticas. Então, se aí temos um efeito, o quadrito demonstra os efeitos que logramos agora com essa cerâmica de tecnologia avançada. Bueno, seguimos. Bueno, então, opticamente perfeito, tecnicamente perfeita e simplesmente perfeito é a nomenclatura que eu posso dar a essa cerâmica. E, obviamente, se eu estou trabalhando com ela, se estou fazendo meus casos com ela, eu tenho propriedade de poder falar com vocês. São os casos. O speed ceramic. Ou seja, com a temperatura inicial de 700, tem uma taxa de calentamento ou de aquecimento de 100 graus por minuto e baixa a temperatura de cocção a 880 máximo. Não se requer uma fase de esfriamento, assim como 750 era serão 750 era serão Zafi também é uma cerâmica de curto processo de fabricação. Isso é fenomenal. La fórmula SL garantiza uma cerâmica robusta com mais alto nível de resistência à tensão e um ahorro de tempo em los processos. Ciclos de cocção extremamente curtos, coeficiente de expansão térmica estabilizado, é uma coisa que só Safi tem, que só 750 também tem, que é o quê? A expansão térmica estabilizada. Já pode-se fazer várias cocções com elas e sempre vai atender a expansão térmica estabilizada. Proteção contra as grietas. A pureza do cristal de quartzo sintético é outro juego que chegou na cerâmica Zafir e na Era Ceram 750. Proporciona uma verdadeira opalescência, fluorescência interna e única. Ou seja, vem de adentro para fora. Isso é a ventaja. Um diente natural, você não logra ver os detalhes de afuera para dentro. É ao revés, é de adentro para fora. A construção anatômica de um diente também é de dentro para fora. Então, você vê dentina, esmalte, incisal, esmalte, etc. Esquemas de estratificação para todos os requisitos indicados para as extrações diárias, de A a D,
ou para a criação de uma obra maestra de alta gama, como abri para vocês. Anda a ver a internet, anda a ver os casos que são feitos com Hera Cerâmica Zafir, com Hera Cerâmica 750. De verdade, vocês vão quedar muito, muito impressionados com a qualidade, com a tecnologia, com a perfeição. Por isso, temos esses três pontos: opticamente perfeito, tecnicamente perfeito e simplesmente perfeito. Já, sigamos e estamos. Para estratificar de todas as estruturas de alienações preciosas e não preciosas, com o coeficiente de expansão entre o rango de 3,5 a 14,9 micros. Ou seja, você pode estratificar cerâmica Zafir sobre qualquer alienação, seja preciosa ou não preciosa, que esteja dentro desse rango de coeficiente de expansão. Já, os benefícios, incrivelmente, novo pasta opaca com um impressionante poder opacador em capas extremamente finas. Esse é o detalhe que queria hablar um pouco do opaco desse sistema. Com uma capa, você logra a 60 micros. Uma capa de 60 micros. É muito delgado. Eu vou mostrar a foto aí de um trabalho que ele fez. É muito delgado. Ou seja, se tem um trabalho que tem um problema de espaço para estratificar, o opaco de Kurzer era Cerâmica, sistema era Cerâmica, vocês já têm essa ventaja. Segundo, reflexo. Vocês não vai ter esse sombreamento de la infraestrutura. Tenho um grande amigo meu, um saludo grande a Juan, amigo de la Espanha, é um técnico que maneja super bem la Zafir. Depois vocês podem buscar aí na internet. É um grande saludo, Juan. Eu tenho alguns casos, alguns trabalhos que tenho acompanhado dele. É fenomenal. Já fenomenal. Eu estratifiquei uma superestrutura uma vez de nove elementos, metal cerâmica com Zafir, e ele me perguntava onde estava o metal. É justamente por isso, porque o opaco te permite a ser uma marca, a esconder, e tu não logra ver. É como se fosse uma metal, uma livre metal. A inovadora tecnologia Lightbuster e perfeita combinação com a Hera Cerâmica Zirconia 750. Os benefícios são o ahorro de tempo significativo, já falei com vocês, porque tem uma condição muito reduzida, e há um maior espaço para carias estéticas. Também se pode fazer as carias com elas. Tem alguns trabalhos feitos com elas, vocês podem ver em minhas redes sociais. Aspecto autêntico e verdadeiro, aparência em los marcos de metal, ou seja, uma metal cerâmica hecha com Hera Cerâmica Zafir. Vocês vão ver que há uma opalescência, e muitos não lhe gusta trabalhar com metal cerâmica, por isso, porque habla que há uma grieta, porque há uma linha cervical negra, porque a cerâmica não dá a color, porque não há croma, porque não há opalescência, porque não há translucidez. Eu tenho um caso aí, vou mostrar a vocês um ratito mais. A mesma estrutura de subtil, fácil manejo, muito fácil de estratificar, muito fácil de principalmente nas pessoas que estão começando com cerâmica. Zafir 750 te vai ajudar harto em construir tu diente, a forma da anatomia, já. E vamos passar. Bueno, assim como 750 era cerâmica 750 para de silicato e zircônio, a Hera Cerâmica Zafir também tem um Prime, que é o NP Prime. E, de verdade, eu creio que todos os sistemas cerâmicos tinha que ter um Prime. E Kuser tem o NP Prime. E esse NP Prime tem as duas funções também, de melhorar a adesão, de preparar essa superfície do metal e também de demonstrar a vocês onde há pontos de contaminação em sua infraestrutura de metal. E passou comigo aqui uma vez, meu chorro de arena, me arenador, estava com partículas de investimento de sistema de silicato. E eu estava trabalhando, estou falando, na realidade, uma coisa que me passou aqui no laboratório. E estava um pouco apurado, como sempre.
Arenei, hizo todo un tratamiento, eché en el prime, eché en el horno, y cuando bajó, me bajó con puntos bien evidentes de negro, manchitas negras. Y ahí el prime estaba me diciendo que ahí tenía contaminación. Entonces, eso para mí fue muy bueno, porque a tiro fui, hizo todo lo proceso de nuevo de preparación de esa infraestructura metálica, pero al momento de arenar, yo cambié el óxido de aluminio. Yo cambié ese óxido de aluminio, puse un óxido de aluminio nuevo, hizo todo el procedimiento, prime, horno, listo, estaba perfecto. Voy a hablar un poquito del prime, ¿ya? NP prime era una óptica humectación de la superficie de alienación. Impede la excesiva formación de óxido en la superficie de alienación. Te voy a explicar un poquitito o qué funciona el prime. El prime, algunas alineaciones, algunos metales, cuando se va al horno, en algunas temperaturas acima de 750, genera mucho óxido. Ele oxida demasiado. Y ese óxido, algunas veces, pasa para la cerámica y a veces contamina la cerámica y a veces genera deslocamiento, fracturas. Y no sé si ya pasaron con los colegas que están viendo, que están con nosotros, si ya pasaron con ustedes, a veces, terminando un glazer, sale una capa desde el metal con la parte opaca pegada en la cerámica y la cerámica deslocada para un lado. Eso es un control de óxido, el metal que está trabajando y CUSE tem um metal próprio muito bueno. Depois vocês também podem pesquisar, vou falar isso em outras charlas. Pero a função do prime é justamente isso, é humectar a superfície da alienação, impedir essa formação excessiva de óxido e solucionar também esse problema do deslocamento, já de contaminação de óxido. Há alguns casos de metal cerâmica, de metal cerâmica, que tu tem, depois que hace a cocção, tu tem que ir no arenador e arenar por dentro da cofia para sacar esse óxido. E há casos que depois que tu hace uma oxidação, chamada oxidação, que com N-prime, tu não tem que fazer isso mais. Com N-prime, tu vai trabalhar toda a sua arenação, todo o seu metal, arenar, limpiar com vapor, com água, ou não sei, com acetona, não sei, limpiar e simplesmente aplicar o prime e pôr no horno e em seguida opaco e depois carga cerâmica. Então, se reduziu demasiado, então é muito importante, eu, em minha opinião personal, com minha experiência, eu creio que todo sistema cerâmico tinha que ter um prime. E CUSE saiu adelante com um excelente prime, que é o NP Prime. Já? Bueno, ele evita isso, essas coisas que tá na fotografia. Fíjate que há grietas, deslocamentos, sai, às vezes, em alguns casos, sai a cofia por um lado e a cerâmica por outro, com todo o opaco pegado na cerâmica. Já algumas pessoas podem pensar, mas isso pode ser coeficiente de expansão térmica. Às vezes pode ser coeficiente de expansão térmica, mas na maioria das vezes é a oxidação do metal, que está em excessiva e cria uma capa que não permite com que a contração final do coeficiente de expansão genera o atrito físico nessa cofia. E o PARCO e o NP Prime vem para isso, para solucionar esse problema de oxidação. Esse é algum dos problemas, alguns erros que passam. Fíjate que de verdade, meus colegas me perdonam, mas às vezes tu está estratificando e quando baixa o horno e tu vê uma situação dessa, dá ganas de chorar, certo? Oh, santo cielo, dá ganas de chorar, não sei. Bueno, é que já passou isso comigo. De verdade, estou falando com vocês, experiência que passou comigo, mas assim funciona, creio, a vida laboral. Através de erros, coisas que vão passando, tu vai adquirindo conhecimento, aprendendo e vai conhecendo novos materiais. E é o que estou fazendo agora, apresentando para vocês uma novidade em Chile e no mundo, do sistema Erceram. Que acorreu todos os problemas, esses problemas que vocês estão vendo aí em sua pantalla,
E com o sistema SLS e com o sistema Lightboost, com o sistema Prime, com o sistema Adesive, solucionou todos esses problemas que teníamos e que muitos aún têm por falta de conhecimento. Bueno, alguns erros de interface da União. Aí tenho explicitamente o que alguns dos erros. Já o Prime vem para solucionar isso. A aplicação é essa. É uma aplicação aplicada na capa muito fina, é só na capa para cobrir a superfície. Depois de disparar, que no caso aqui, cambiando ao espanhol, depois da cocción, já a sua direita, tem a forma coccionada. Então, preparei minha estrutura metal, arenei, lavei, passei vapor ou acetona ou água, jabão, não sei. Passo o primer, já aplico o primer. Forno em seguida estratificar. Então, você não tem que oxidar mais o metal. Já? Algumas características aí, na superfície interior, alguns quadritos aí mostrando, já? Na superfície inferior do material cerâmico, depois da remoção de la alienação, superfície segunda, depois de quitar o material cerâmico sem prime, já? E depois, quero que vocês. Fiquem no último quadrito aqui à direita da pantalla dos tênis abaixo, superfície de alienação depois de quitar o material cerâmico em el uso do NP Prime. Fíjate como a superfície está completamente sanada, tratada, não há porosidade, não há erro, não há nada. Bueno, aí está a aplicação do Prime. Então, você aplica o Prime, depois vem com o opaco, o pré-opaco, e segue o processo natural de cerâmica. Bom, doutor, por aqui terminamos com a apresentação e queria começar com as fotos. Lhe parece? No tenemos preguntas, tampoco saludos. Si quieres, pasamos con las fotos. Ah, ok, já. Vamos lá para as fotos, então. Então, eu vou demonstrar para vocês alguns casos, alguns trabalhos. Dá um segundito que tenho aqui. Bueno, se vê? Se vê bem, doutor? Sí, se ve bien, gracias. Ok. Bueno, aqui tem uma situação do sistema Eraseran Zafir. Então, esse é o resultado final de uma estratificação. Bueno, aqui quero que vocês tenham alguns conceitos. Primeiro, a estratificação, as massas cerâmicas, elas vêm com color. Para vocês que estão começando com cerâmica, isso é bueno. Por quê? Porque com a color você vai lograr uma simetria da construção deste dente. Então, a dentina é uma cor, o aparecente é uma cor, a incisão é uma cor. Não tem que estar agregando tinta, não tem que estar agregando tensão, nada. Já a estratificação se torna muito mais fácil. Então, aqui eu tenho dois trabalhos, casos clínicos, que foram feitos com Eraseran Zafir. Bueno, Yo le vamos seguir aqui com as fotos para. Sim. Okay, tengo algunas cosas. En Facebook pueden hacer sus comentarios en la sección de preguntas y en GoToWebinar también en la sección de preguntas. A todos los que están conectados en GoToWebinar, el día de mañana les llegará un certificado de asistencia virtual. Si estás en Facebook y todavía quieres recibir tu certificado, conéctate a GoToWebinar por el link que está en la descripción. Para enterarte de nuestros eventos, suscríbete en Culser MX en la sección de INUS. El doctor, te preguntan, ¿el doctor de España se refirió usted a Juan Arenas? Sí, Juan Arenas, mi amigo. Para que lo busquen en el Facebook, es Juan Arenas con Z. Te manda Sí. saludos, Mari Carmen Bustamante Jiménez. Buenas tardes, saludo desde Xalapa, Veracruz. Muchas gracias, saludos. Saludos a Después nos todos. saludos Karina Pérez. Te manda muchos saludos Saludo, también. Karina. Te manda muchos saludos también la Muchas doctora gracias. Ugalde desde México.
Muchas gracias, saludos. Espero que todos estén gustando de la charla, de la presentación. Y de verdad, es una cerámica de altísima tecnología de calidad, que obviamente si hablando de Kuser, no hay mucho que hablar. Top de línea. Bueno, te manda entonces, saludos. ¿podemos seguir? Tengo dos saludos más allá. Te manda saludos Fabiola Guadarrama. Y te manda también saludos Julio Calderón. Muchas gracias, muchas gracias. Saludos. Por último, Jorge Morales, mandamos saludos Jorge Morales, un fan destacado de Kuser, gracias por conectarte. Evelyn Carmen López, buenas tardes, saludos desde El Salvador. Muchas José gracias, saludos. Moreno, saludos desde Tabasco, México. Y nos preguntan, ¿dónde pueden conseguir esta cerámica? Les comento, si estás viéndolo en Chile, el distribuidor autorizado de Chile es Dugamed. En el área del chat hemos puesto los datos de Alejandra Gallardo y su correo para que puedas entrar en contacto con ellos. Si estás en México, a través de nuestros asesores de toda la vida, puedes contactarlos para que adquieras esta cerámica. Y Miguel Estrada te pregunta, Junior, ¿cuánto tiempo llevas trabajando con la cerámica de Kuser? Bueno, la cerámica acá en Chile, tengo como 3 meses que me llegó, porque hay todo un proceso, como estamos presentando la cerámica acá, hay todo un proceso de autorización, de institución de salud, etcétera, para poder llegar acá. Bueno, entonces, hace 3 meses estoy trabajando con ella acá. Pero já trabalho com a cerâmica no Brasil, já trabalhei harto com a cerâmica no Brasil. E, obviamente, eu tinha outra cerâmica. Trabalhava com outra cerâmica. Pero os problemas que tinha com a outra cerâmica era aplicava a ela somente a alguns casos específicos. Então, quando chegou a Era Ceram, e la trabalhei com a Era Ceram muitos, muitos anos no Brasil, foi em 2001 o lançamento da Era Ceram convencional, certo? E logo em seguida, como falei anteriormente, se juntou todos os problemas que tinham, os cientistas de la Kuser juntaram toda a informação que tinham os outros sistemas cerâmicos e desenvolveu o sistema LSL e o sistema Light Buster para a cerâmica 750 e para a Zafir. Então, quando lançaram as duas cerâmicas, Zafir e 750, a tiro eu comecei a trabalhar com ela, não me acuerdo aqui da fecha, mas já tenho um bom tempo trabalhando com elas. Acá em Chile, tenho 3 meses que estou com ela, porque foi um tema de importação e tudo, a autorização. Mas agora estamos 100% com ela em Chile, e assim que todos aqueles que estão acompanhando em Chile, entre em contato com a Alejandra da Lugamed, e aí tem todos os sets, todos os kits que eu desenvolvi para trabalhar em Chile, que é uma maneira mais fácil para você estar conhecendo a cerâmica. Certo, okay, doutor? Unos saludos, já continuamos com as fotos. Sí. Te manda saludos, Erika Sandoval, muitas gracias, saludos desde México. Patricia Bello, saludos. Saludos, Junior, muy buena presentación desde Santo Tomás, Temuco. Alejandro Hernández, saludo. Muchas. Hola, saludos desde Teotihuacán, muchas gracias, doctor, excelente plática. Viviana Díaz Oñate, saludos desde Temuco. Y Ramírez Elba, excelente plática. Junior, ahora sí, continuamos con las fotos. Muchas gracias, muchas gracias. Y acuerdo a ustedes que, como habló doctor Daniel, yo estoy como consultor CUSE acá de Chile, entonces cualquier duda que tu duda técnica que ustedes pueden tener, busca en mis redes sociales, tengo contacto con la Alejandra y nosotros podemos estar sanando esas dudas. Ya un saludo a todos ahí los temuquenses. Saludos. Ya, entonces esa foto representa Era Ceram Zafir, ya. Entonces, aquí tengo dos casos clínicos que terminé recientemente. Um caso sobre implante, os dois casos são sobre implantes. Aqui está um processo do prime, então, ou seja, tenho uma infraestrutura de metal, apliquei o prime, aqui tenho nessa outra foto uma demonstração do que é o opaco Zafir, já. Então, fíjate, eu tenho uma estrutura la mitad oxidada e la mitad opaco, para demonstrar a vocês
que é uma capa de opaco, logra recobrir 95 até 97, vai depender de tua manita aí, de uma estrutura. Aqui é estratificado também, era serão zafir. Então, fíjate, é muito sencilla para estratificar, muito fácil de construir isso dentro, tem os colores correspondentes. Nesse caso, são coronas diárias, são casos complexos de oclusão complexa, pero não há excusa de não buscar uma qualidade de anatomia de cara oclusal, de dente, etc. Aqui aquela infraestrutura também estratificada para que vocês vejam que mesmo estando bem úmida, a cerâmica mantém as características que você logra ser o pincel. Já, o outro já é o adesivo. Vou demonstrar um pouco também na fotografia o que é o sistema adesivo para, aí já é a era Serão 750, de silicato de lítio. Esse trabalho foi todo hecho em silicato de lítio sobre implantes, pilares e também sobre dentes. Já, as cópias de silicato são MO. Então, aqui lá tenho. E aqui já tenho a estratificada, já com aplicada o adesivo, essa é a cor do adesivo. Aqui é uma foto que eu saquei em la posição do horno, onde ela já se pôs já estava pré-secada, ou seja, eu la pus aí e me deu de sacar essa foto porque eu encontrei interessante como recobre toda a infraestrutura, já o adesivo. Esse é o opaco. Fíjate na superfície do opaco. É aquele primeiro cofre que estava demonstrando. Fíjate. Então, eu tenho uma técnica para metal cerâmica que, obviamente, eu vou começar a ministrar classes agora que estamos volvendo ao passe, mobilidade, estamos tendo alguns movimentos com o retorno de classes presenciais. Eu vou começar a ministrar classes com o sistema para poder apresentar o sistema a los colegas. E eu ocupo algumas técnicas e vou demonstrar nesse curso também essa técnica. E aí tem uma técnica que é estratificar simetricamente a cervical, começando com o opaco. Então, se essa é uma fotografia de um opaco, zafir estratificado já opcional. Uma superfície lisa, reflectante. Aí está em posição. Sobre implante, esse é um pilar de implante que eu tive que estava bem vestibularizado, eu tive que desgastar, acertou um talhar. Aqui estratificado uma corona sencilla, cervical, dentina, pero eu já empecé com o opaco. Então, fíjate que na cervical já tinha uma caracterização. Então, já tenho aí dentina incisal. Isso na primeira cocção me durou 12 minutos, 12 minutos. Depois, aí saquei uma foto em negro, sem color, para que veja que a cerâmica, mesmo estando seca sobre uma servieta, mantendo as características feitas no pincel. Aí, feita a primeira queima, eu tive a segunda queima, que eu chamo de cocção de correção. Então, entro com material opalescente que tem na cerâmica, já que é fantástico, e eu falei anteriormente, não se perde color, não se põe grisaço nem nada. Aqui é demonstrando também como se constrói uma cara oclusal com a cerâmica, de modo que não movimenta. Se tu agrega na cerâmica, onde tu agrega na cerâmica, é aqui e é daí. Essa é a estratificação do outro caso também. Fíjate que há colores, essas colores não foi eu que agreguei. Já a cerâmica tem as colores de cervical, dentino, opalescente, mamelone, etc. Isso facilita muito a estratificação, principalmente para quem está pensando. E esse é o efeito depois de coccionado. Se vê bem, doutor, eu vejo meio borrado aqui, não sei. Não sei se vê bem. Y se ve Bueno, ya qué bonito el borde incisal, ¿sí? Sim, esse é um borde incisal. Então, fíjate
na estratificação o que eu posso lograr conhecendo o sistema Era-Serra. Era-Serra Zafir. Então, se eu tenho um incisal muito semelhante a um dente natural, eu tenho os mamelões definidos aí também. Já me saiu um pontinho negro aí, pero isso é polvo de gomita na hora de sacar a fotografia. Perdona aquela fotografia de teléfono celular. Aqui é uma superfície da primeira cocção. Fíjate como sai a superfície da cerâmica. Não há aquela porosidade excessiva. Sai praticamente cristalizada. Bom. Essa é a corona já coccionada. Essa cor é um A2. Aqui tenho já em modelo ajustada a oclusão aí com os contatos proximais. Eu sempre deixo um pouquinho infra-oclusão para que não tenha problema de muito ajuste em boca. Bom, essa é a Zafir, doutor. Então, agora para terminar, eu vou a demonstrar a vocês a 750. Bueno, essa é a 750. É aquele caso que eu mostrei que passei o adesivo 750 para estratificar. Então, esse é o caso inicial. Como abri no início, mira o complexo que é esse trabalho. Esse trabalho, eu tenho quatro pilares em implantes, extremamente vestibularizados, alguns. Principalmente o elemento 1, 2, ele está muito vestibularizado e angulado para vestibular. Pouco espaço vestibular, fíjate que no canino em premolar há pouco espaço, pero se tu vê a cóffia na fotografia de arriba, eu pus exatamente minhas cóffias já aplicadas ao adesivo. Então, se tem uma superfície já preparada para receber a carga cerâmica. Já seguindo, eu estratifiquei dentina. Depois da dentina, eu estratifiquei excisal proximal, opalescente e algumas outras massas que eu ocupo e que na oportunidade, na classe, eu vou demonstrar a vocês. Bom, depois cheguei à fase de morfologia. Então, quero que vocês vejam que isso é um caso muito complexo e eu cheguei a isso. Na reabilitação oral, há complexidade, há coisas que nós nos programamos sempre para buscar o mais lindo, mais perfeito, mais próximo ao natural. Mas na reabilitação oral, há limitações. E quando há limitações, em alguns colegas, eu hago isso por experiência, em alguns colegas, chega um ponto que tu não logra mais, tu não logra ir mais adiante, tu não logra ser mais nada. Pero quando se há um material de altíssima qualidade, quando se há uma cerâmica que te proporciona tudo o que tu necessita para chegar a esse resultado final, se torna mais fácil o trabalho. Você vai ter a segurança que essas cerâmicas não vão fraturar em boca, não vai haver grieta, não vai haver deslocamento, não vai haver desgaste antagônico excessivo. Obviamente que a cerâmica desgasta, pero a cerâmica, o sistema CUSE foi feito para preservar a anatomia, preservar o antagônico. Então, é tudo pensado em benefício ao paciente e, obviamente, a quem maneja o material. Então, em parte da clínica, depois do laboratório dental e depois o produto final, que é o paciente. Certo? Então, aqui mais algumas fatitas só para demonstrar a área de morfologia, que eu sempre me gusta ser isso. Aqui é um outro caso sobre implante. Tem alguns pontitos negros na foto, doutor, pelo isso é gomita. Na hora de polir, eu não limpei na hora de sacar a foto. É momento, estou trabalhando isso aqui. Esse caso é um caso bem difícil, porque o paciente tem exatamente essas características.
Isso, essas características que vocês estão vendo aí na fotografia, não sei se apreciam bem, foram feitas estratificadas. Eu las estratifiquei, eu não tensionei. Então, a massa cerâmica me dá essa oportunidade de fazer isso. Eram dois premolares de um lado e do outro, um 24 e um 14. Então, foram feitos com Eracerâmica 750 sobre de silicato de lítio sobre estrutura de implante. Aqui está a estratificação DEAS, também básica, dentina e incisal. Aqui na primeira cocção, fíjate que aquela cófia que tinha uma característica cervical já meio amarilla, fica no resultado final de como ela queda. Que era bem natural. Esse é o resultado final dos efeitos que a cerâmica me proporciona. Bueno, isso seria, doutor. Vou volver aqui à minha câmera. Gracias, Junior. Los casos que presentas son muy bonitos. Gracias por toda tu explicación. Vamos a abrir un poco, vamos a dejar de tiempo para que si hay alguna pregunta o duda nos hagan favor de compartirla. Recuerden que si estás en Facebook puedes hacerlas a través de la sección de preguntas, si estás en GoToWebinar también. Y si todavía estás en Facebook y quieres tu certificado, puedes unirte todavía al GoToWebinar. Recuerda que la plática de hoy quedará grabada en Culser Latinoamérica para que puedas verla de nuevo y que se te hará llegar al final de la plática, si lo viste en GoToWebinar, tu certificado. Viviana Díaz Oñate pregunta, ¿cómo maneja la humedad de la cerámica? Ya, eso es muy importante. Mira, Viviane, algunos sistemas cerámicos exigen que tú trabajes con líquido del propio sistema. No sistema Eraceram, no sistema Kuser, hay su líquido propio también. Pero la cerámica me da la posibilidad de trabajar también con agua y agua destilada. Entonces, eso va a depender mucho de quién está trabajando. ¿Cuál es la diferencia de humedad con líquido del sistema y con la humedad con agua? No líquido há um aglutinante, e esse aglutinante faz com que tu trabalhe a tua cerâmica mais fácil, tu faça a construção mais fácil de tua cerâmica. Mas eu, como já tenho a experiência e sempre trabalhei assim, eu optei trabalhar com água. Então, se a umidade, la trabalho sempre com água. Já, e detalhe, não ocupo água destilada. Junior, pero ahí calcifica, Junior, ahí alteración. Ustedes vieron el resultado. Agua de la llave. ¿Ya? Pero con la agua es más difícil para quien está empezando. Porque la agua no posee aglutinante. La agua no deja, trabajar la construcción de tu diente y poner exactamente. Ejemplo, los colegas que ya tienen más experiencias con cerámica. Quando querem fazer uma técnica, a que eu ocupo, que é a técnica de cortina, vou estratificar intercalado os efeitos que quero pôr. Se tu fazes isso com um líquido aglutinante, com um líquido do sistema, que no caso a Eraceram tem no sistema, e que eu aconselho a quem está começando e a quem não tem a experiência trabalhar com líquido, já vocês, e também trabalhar com água, porque aí vocês vão ver o que eu estou falando. Então, se tu ocupas essa técnica, tu vai com o líquido, é mais fácil pôr as capas e não mesclar as capas e não haver uma confusão. Porque eu já vi vários casos onde colegas estratificam assim, coisas lindas, maravilhosas, aquelas estratificações muito bem feitas, técnica de cortina, técnica de halo, toda, mas quando hace a cocção, não se vê nada. Não se vê nada dos efeitos, não logra ver nada. Simplesmente uma cocção e lito. Por quê? Porque ou não domina bem a técnica de estratificação, não domina bem as massas cerâmicas do sistema, já, ou então se está estratificando com água.
Entonces, mi consejo para ustedes que van a empezar a trabajar con sistema, que se interesen en conocer los sistemas, yo estoy acá para te dar, sanar todas sus dudas que tú tienes con los sistemas y te enseñar a trabajar con él. Yo aconsejo a ocupar lo líquido, ¿ya? Porque el líquido tú vas a tener una buena manejo para construir tu diente y va a tener una cerámica bien húmeda, ¿ya? Obviamente que tú, cuanto más húmeda la cerámica, menos posibilidad de tallar y de hacer tu construcción de diente. Entonces, va a depender de lo que está entre la bancada de trabajo y los pinceles. Eso sería, doctor. Gracias. Recuerden contactar a su asesor Culser de ventas para adquirir esta nueva cerámica. Si no cuentas con un asesor Culser, envíanos un mensaje y te asignaremos uno. Eric Tello, buenas tardes. ¿Se puede ocupar Serán Zafir sobre metales sinterizados? Saludos desde Santiago de Chile. Saludos, mi amigo. Sí, era Ceram Zafir. Ustedes pueden ocupar sobre cualquier infraestructura. Tanto estructura sinterizada como estructura hecha normal, sistema colado, y hasta estructuras que son hechas de impresión normal, desde que esté en el rango de coeficiente de expansión térmica. Eso es importante. ¿Ya? Lo más, mi amigo, es estratificar y lograr ver tú mismo los resultados de la cerámica. Y después entra en contacto y me dice, oye, Junior, ¿sabe qué? Pues bueno. Listo. Eso sería. Adriana Sanabria, saludos desde Puebla. Tola Saludos. Güencho, saludos desde Temuco, Chile, excelente presentación. Arturo Pardo, saludos desde Cancún, excelente presentación. Creo que con eso terminaríamos. Saludos. Saludos. Te agradecemos, Sí. Junior, muchísimo toda tu presentación, ha sido muy buena. Muchas Recuerda que gracias, este doctor. programa quedará grabado para Culser Latinoamérica. Gracias a todos. Si no tenemos más producción, vámonos a video. Nos vamos. Muchas gracias. Saludos.